Amigos, tudo bem? Bom, esse aqui é o primeiro vídeo de uma série de três, não vão ser muitos, de cervejas que a gente vai fazer para o inverno. Na verdade, o inverno já chegou, essas cervejas estavam sendo produzidas, então agora eu vou divulgar a receita, as receitas delas e algumas cocitas más. Não necessariamente elas estão na ordem que eu as produzi. Então, só um esclarecimento. Aí no YouTube eu coloco uma numeração lá, braçagem número tal, embaixo do título, mas é uma numeração para eu me organizar, porque isso é meu, né, cara? Então, troço meu. Então, eu faço. Esse número refere-se à sequência que eu bracei, não necessariamente que ela está pronta ou que ela vai para o canal. Ela vai para o canal fora da ordem que eu bracei. Então vocês veem, às vezes eu tenho uma cerveja que eu não publiquei ainda e tem uma outra mais nova, mais velha, já publicou, então fica pulando o número só para vocês entenderem o porquê disso. Por exemplo, essa do Bel, eu bracei ela depois da Doppelbock, mas a Doppelbock é uma cerveja que demora um pouco mais para ficar pronta, então essa ficou pronta antes, eu vou fazer o vídeo primeiro dela, mas ela está numerada na sequência correta. Caralho. Mas vamos lá, vamos ao que interessa. Por que a do Bel, cara? Eu adoro belgas, as cervejas belgas, a escola belga. Isso não é novidade para vocês. Algumas das primeiras cervejas que eu tomei da escola belga eram do Bel. E eu adoro essa cerveja, assim, um estilo que eu gosto muito. Ele fica entre os dois. Tem a Belgian Dark Strong Ale, que é um pouco mais pesada, mais adocicada. E tem, por exemplo, a Blonde, que é um pouquinho mais discreta. E a do Bel tá ali no meio. Ela tem um dulçorzinho, tem um álcool, nem muito ao céu, nem muito ao inferno, entendeu? É uma breja que eu curto muito. Eu fiz ela baseada na numa, me motivei porque uma turma de uns amigos que fizeram o curso lá no ICB, o desafio deles era fazer uma belga, eles fizeram uma do Bel, que, na minha modestíssima opinião, foi uma das melhores cervejas do curso. Infelizmente eles não ganharam, achei até uma injustiça, não desmerecendo quem ganhou, é óbvio, mas a breja dos caras estava excelente. E eu trouxe para cá a experiência que eles usaram lá, apesar de na receita que foi pro tonel deles, eles não exageraram muito no açúcar, no caso o açúcar de coco, que era uma intenção que eles tinham, mas o açúcar de coco é caro pra porra, e como ia fazer muita cerveja lá, então eles não usaram o tanto que eles queriam. Aqui, como a gente usa pouco, a gente usou aí açúcar de coco e também um açúcar mascavo, cara, só que um mascavo menos tratado, vamos dizer assim, parecia uma rapadura. Minha intenção era usar rapadura, mas eu não consegui achar, porque eu deixei tudo para a última hora. Aí eu fui numa casa de produtos naturais que tinha um mascavo bem interessante, muito parecido com a rapadura, e eu usei ele. Além de um açúcar de coco com baunilha, que estava até mais gostoso do que o puro, só que eu não senti baunilha, eu achei uma pegada diferente. Vamos falar um pouco da cerveja. A cerveja do Bel, ela é um estilo trapista. Faz isso quem quer fazer cerveja Bel, primeiro tem que ser monge, né? Mas tô de sacanagem. Mas ela é uma cerveja que nasceu nos monastérios lá belgas, e bem antiga, né? Uma cerveja que os caras faziam para se alimentar, né? Algumas características dela que eu anotei. Vou falar rapidamente, porque tem muita coisa, mas o que se destaca mais nessa cerveja? Primeiro, tem que usar uma cepa belga, obviamente, que produza álcools superiores e fenólicos, porque vai trazer uma complexidade de aromas para a cerveja. Eu usei aqui a YLB 3006, a Belgian Ale, acho que é 3003, 3006, a Belgian Ale. Ela também tem uma complexidade alta de maltes, então vocês vão ver aí que eu usei bastante maltes especiais, porém, alguma coisinha bem de leve de chocolate, praticamente nada de tostado. Aceita muita coisa de uma picância, pode vir, mas de leve também, não pode ser muito acentuado. Lúpulo,
praticamente nada, ele só deve ser usado para equilibrar, não deve se destacar, você não deve sentir aroma de lúpulo, nem herbal, nem floral, talvez alguma coisa de picância ou de condimentar. Corpo médio para alto, uma carbonatação alta, não é uma carbonatação de médio para alta, não é uma carbonatação baixa. Na boca, toffee, caramelo, ameixas, passas, um final seco, um doçor alto assim no primeiro gole, o álcool tem que estar presente, mas ele não pode destacar, você não pode queimar. Um amargorzinho de leve no fundo, mas que não continua no aftertaste quando você termina de beber. O que mais? Caramelo escuro e tal, e é isso, cara. Tem algumas coisas que podem aparecer por causa da levedura, que é um éster como doce de banana, passas, fruta escura, ameixa. Isso é muito interessante. Eu comprei 3 cervejas, eu comprei essa daqui, que é São Bernardo Prior 8, a La Trappe do Bel, que é fantástica, e a Chimé Red, aquela vermelhinha que eu peguei ali, que está na geladeira, e é os que vão ser o benchmark aí para a gente experimentar aqui e ver a diferença de uma para outra. Fica aí com a abraçagem e já já eu volto com a prova das brejas. E vamos começar com uma novidade também. Não vamos só falar da breja, vamos harmonizar, beleza? Eu não sou sommelier, mas eu gosto de dar os meus pitacos. Fica com a abraçagem e abraço. Bom dia, carinhas, meninas, meninos. Vamos aqui, ó, vamos fazer a nossa do mel. A água já tá aqui. Tô com receio danado com essa receita aqui, porque é o seguinte: água dura. Eu nunca mexi assim com coisas. Olha o tanto de sal que vai. E assim, tem uns magnésios, umas coisas assim que eu tô bem receoso. Mas fazer o que, né? Diz que é assim, né? Então vamos lá. Eu peguei um perfil de água mais pesada pra essa do Belzinho aí. Já tá tudo aqui, malte moído. Nós vamos falar mais um pouquinho lá que eu tô perdendo ali o Moto GP. Vou soltar o bicho aqui pra esquentar e já vou jogar o sais. Daí a pouco a gente volta pra te mostrar como é que tá. O bom de você ter água mole é que quando você precisa de uns estilos mais escuros, perfil mais maltado ou mais menos maltado, quer dizer, água mole você corrige fácil com adição de sais. Água dura é foda, você tem que remover os sais, aí você tem que usar alguns artifícios. O mais simples é um filtro de osmose reversa, você tira os sais da água e depois você corrige o que você quer. Minha água é mole, então, por exemplo, essa receita precisa de uma água dura, aí eu adicionei alguns sais. O problema é que é o seguinte, alguns desses sais sobem o pH. pH alto é ruim para a mostura, né? Você puxa tanino, a corrida lá, você puxa tanino para a cerveja, dificulta a ação enzimática. E eu coloquei aqui nesse aqui, ó, a cor que tá a água, velho. Parecendo um leite, ó. É bicarbonato. O carbonato sobe o pH. Meu pH aqui, na água aqui, é 7,20, 7,18, uma coisa assim, 7,2. Daí, adicionei os sais agora aqui no mexinho. Foi para 8, lá vai cacetado, eu já esperava isso, né? Então, mesmo quando eu descer os maltes aqui, os maltes vão baixar o pH, mas vai ficar alto, né? A faixa ideal aí é entre 5,4 e 5,6 na mostura. Então, eu tentei aqui, tô com ácido lático, um pouquinho de ácido lático aqui. Estou com ácido lático para tentar corrigir, dar uma descida. Eu não vou descer no ponto, não. Vou deixar mais ou menos como está a minha água, 7, pH de 7 por aí. Então adicionei um pouquinho de ácido aqui. Você tem que ter muito cuidado, porque é uma escala logarítmica. Então, na hora que você vai adicionando, de repente ele buff, ele estoura ou baixa lá para 5, 4, alguma coisa, e se fudeu. Aí você tem que jogar tudo fora e começar tudo outra vez. Então eu baixei, estou baixando devagarzinho aqui. Cheguei num pH que eu acho que está adequado, por volta de 7 e pouquinho. A hora que eu descer os maltes, daqui a pouquinho agora, aí eu vou, espero uns 10 minutinhos, aí a gente mede de novo o pH. Se for preciso, a gente corrige mais uma vez, tá bom? Vamos esperar aí chegar no mexinho, já está quase na hora, vai apitar já já. Vamos adicionar os maltes aí. O Ri já vinha perdendo também, a tomada do Petrucci, ela era aquela ali, por mais que ele feche, não pensava que ele estava com a cabeça da curva, ela é a tomada dele. Ainda falta 1 quilo de aveia,
Falta um quilo de aveia que eu vou pesar ali e jogar. Só misturar. É. Faltam só quatro voltas para terminar a Maquinax absoluta. Daqui a pouco a gente volta. Ó, são um quilo não, é, são 100 gramas. Acho que eu faço merda, né? Só 100 graminhas. Pra dar uma suavidade. Beleza? Pra dar sorte, né? Fui. Aí, ó. Ele tava em 5.9. O pH entre 5.9 e 5.6, 5.9 e 6. Aí eu coloquei mais 3 gotinhas, cara. 3. Apenas 3 gotinhas nos quase 38 litros d'água. E aí abaixou o pH para 5.6. Então vocês veem que tem que tomar muito cuidado. Se eu tivesse colocado 6 gotinhas, esse pH possivelmente ia chegar aí abaixo de 5 ou ficar ali próximo de 5.1. Quer dizer, ia começar a prejudicar o meu plano aqui. Ia prejudicar as ações enzimáticas, certo? Cuidado com o pH, cuidado, não pode exagerar não. O ácido lático é foda, o ácido lático é perigoso para baixar demais. Olha a cor que bacana, ó. Tá puxando para um cobre. Bem legal, né? Essa cor é bacana. Olha aí, ó. 68, olha aí, vocês não vão conseguir olhar nada com esse reflexo do cara aí na cara. Olha aqui. 68. Me passou ali porque tava, não tá recirculando bem, ele perde um pouco a referência ali. Eu preciso melhorar a recirculação aqui. Eu mexi na cama de grãos e aí ela dá uma bagunçada. Até ele retomar de novo, ele perde um pouquinho da eficiência da circulação. Mas vai ficar tudo bem, certo? Pessoa. É já. Tá feia, né? Ó. Será que tá clarificando, cara? Tô com dúvida, meu, se vai clarificar. Hã? Sacanagem, hein? Bom, já apitou aqui. Então nós vamos fazer o famigerado teste do iodo. Pera aí, vou jogar meu iodo aqui. Eu acho que já converteu tudo. Eu acho que já converteu tudo. Então, só para descarga de consciência, aqui o iodo. Vamos pegar um pouquinho do mosto. Vamos dar um golinho nele aqui. Já é Elvis, né? Já é Elvis. Já foi, nego. Tudo convertido. Partir pro mashout então, né? Vamos lá. Teste do iodo. Vocês não vão conseguir ver, mas eu vou tentar fazer um negocinho aqui pra vocês verem, vai. Não vai dar pra vocês verem não, mas vou passar aqui, ó. Next step. Buff. Foi pro mashout. Ups. Tá lá, vamos ver se eu consigo mostrar agora. Pegou o mashout ali. Agora ele vai subir para 76, rodar 10 minutos, a gente tira os grãos e já é Elvis. Beleza? Removendo os maltes. Ó, o barulhinho lá. Só saindo. Rapaz, se eu fizesse uma outra breja aqui, o caralho. Se eu fizesse uma outra breja aqui, eu acho que tinha, que tem açúcar aqui para fazer outra, viu? A fervura aqui tá mais ou menos 1056, 1057. Deve ter açúcar pra danar aqui ainda nesse malte. Até dó jogar fora. Ó. Aqui é que estão as belezinhas que vão fazer a diferença dessa cerveja. Você não vai conseguir ler, mas é açúcar de coco. Esse aqui é o açúcar de coco com baunilha. E esse é o mascavo escuro, que é praticamente uma rapadura. Então o que, que nós faremos? Vamos jogar o baunilha, o açúcar de coco com baunilha, ele é bem acentuado. Não, baunilha assim, praticamente não tem sabor, cara. Eu não percebi baunilha, mas ele ficou bem bacana assim, o perfil de sabor dele ficou bem bacana. Eu não senti baunilha não. Achei mais acentuado esse sabor do que esse.
Esse aqui nós vamos jogar 100 gramas e depois nós vamos fazer prime com esse aqui, que eu vou engarrafar essa cerveja. E esse aqui nós vamos jogar lá também, na fervura, 20 minutos. Beleza? Imagem show. Ó, 13 gramas de nugget. Nos 60 minutos. Pedi o pH ali, ó, tá 5.4. Tava 5.6, botei mais umas duas gotinhas de ácido lático. Baixou para 5.4, tá bom. 5.3, 5.4 já tá bom. É, pra ferver. O bichinho tá fervendo aí, ó. Olha lá. E vai dar aqui 10 minutos e a gente vai pôr o nugget. Beleza? Já. Ó, já coloquei a primeira carga de lúpulo. Ó, tá aí, pouquinho. 13 gramas de nugget, já foi aí. Então, agora eu vou... Nossa senhora, passou tudo. Agora eu vou acender a churrasqueira, porque a turma já tá chegando. E... tranquilo, abraçagem, mas shit happens, né? Não gosto de comemorar antes, não. Nem acendi a churrasqueira, mas a cerveja tá quase pronta. Deu tudo certinho, tá dando tudo certinho, né? Bora, bora acender. Ó, 20 minutos. Então agora nós vamos jogar o açúcar de coco com baunilha. 200 gramas, achei que tinha mais, foi só 200. É... esse aqui, como é que chama? Eu esqueci. Mascavo. É um mascavo, parece uma rapadura, um mascavo grosso. 400 gramas. Mexer. Que o trem tá nervoso. Ficou escuro, hein? Vou deixar aqui, você pode. Ficou escurinho. Vamos diluir aqui o açúcar. Nossa, esse aqui agora deve ter subido hoje pra caralho, velho. Tem 600 gramas de açúcar aqui, cara. 400 do... como é que chama, cara? Eu confundo, é o açúcar mascavo. Só que ele é um mascavo... é... pouco, é não é bem assim não, mas é um mascavo menos... processado, ele fica parecendo uma rapadura. Eu provei de lá, muito, muito, muito perfil de rapadura. Então estou jogando 400 dele e 200 do açúcar de coco com baunilha. Eu curti bastante, achei bem legal. Vai dar. Caralho, tá quente essa porra. 5 minutos finais, fogo, 20 gramas. Aí. Agora eu estou preparando a traia aqui para. Para resfriar e vamos ver o que, que dá, né? Game over. Vamos lá. Fazer o nosso Irpo malvado. Isso aí. Aí, ó. Já tá tranquilo. Chegou aqui a 28 graus, vocês não vão ver bosta nenhuma. 28 graus. Os caras estão ali, ó. Os maloqueiros tudo esperando eu ir lá pra churrasqueira, nem pra fazer churrasco, esse filho da puta. Assistindo o jogo das mulheres. Olha lá. Fraldinha, os pãozinhos de alho. E só eu trabalhando. Os caras ali, ó. Olha lá. Na breja dos meus amigos Minnesota. É, vai buscar o vagabundo. Na bruta, olha lá. Ser escondido. Ó, o projeto do Aquino é um projeto muito bom, mas ele tem um defeito de fábrica, velho. Essa mangueirinha dobra. Então nós, com o nosso conhecimento da NASA, bolamos essa spoon support from United States em inox AIS 304. Perfeito para esse equipamento aqui, ó. Então fazer a transferência. Olha a cor dessa criança, ó. Nem ficou claro, né? Jesus. Vamos oxigenar essa criança. Deu uma higiene menor do que eu esperava. Deu mais volume do caralho. Agora vamos fazer o que tem que fazer, né? Agora precisa contratar uma cena de produção aqui, né? Pois é, cara. A gente sofreu, né? Iniciar. Esse é bom, quebra a porra do bagulho aqui. Eu não consigo mais fazer a oração.
Eu achava que era em outro momento que você fazia isso. Não achava que era agora, não. Não, eu tinha que botar o oxigênio pra levedura, entendeu? E quando você ferve, tira todo o oxigênio praticamente da água, né? Aí agora você tem que voltar com oxigênio. Ah, é a galera que vai com panela em casa, não põe oxigênio nenhum, né? Não põe, mas cara, funciona do mesmo jeito, só que assim funciona melhor. Entendeu? Assim fica melhor, o trabalho da levedura fica melhor. Quantos minutos você tem? Um minutinho, tá bom. Pode dar. Ó, tá aqui, ó. Nosso starter, a levedura tava com uns 2 meses aí, 3 meses já. Vamos fazer um starterzinho, cada um tem um pouquinho aí. O peixinho tá aqui dentro, né? Não pode esquecer. Pronto, aí, ó. Aquela foi. 2 litros. Não. Tá aí, ó. Bichona tá pulando aqui, ó. Só que come açúcar lá, ó. Coloquei esse controlador só pra eu medir a temperatura. Eu não tô controlando a temperatura, é óbvio, tá fora da geladeira. Tá aqui, ó. Isso aqui tem pouco mais de 24 horas de inoculado. Ela começou a pegar fogo aqui, eu acho que foi por volta das 4 da tarde, por aí. Que eu vim aqui antes, não tava burbuiando, por volta do meio dia não tava burbuiando. Agora tá nervosa aí, ó. Vamos ver. Vou deixar a bichinha aí se deliciando, né? Bom, a gente ficou abaixo da densidade que a gente queria, densidade original, então ela não vai estar tão alcoólica como eu esperava. Então nós vamos fazer uma técnica, vamos usar uma técnica aqui, ela é utilizada para fazer essa cerveja de muito alta densidade, de muito alto teor alcoólico. Você pega lá a Brewdog, Sink the Penguin, tem uma outra deles também, as duas lá por 40 e poucos graus de álcool. Out Beers, tem outros estilos de cerveja que o pessoal usa esse tipo de técnica que nós vamos fazer aqui. No meu caso é uma técnica gambiarra, né? Porque eu não estou fazendo o que devia fazer, estou tentando consertar um erro da mostura lá, da forma que deu pouca eficiência do que eu esperava. Eu não fervi tanto como eu devia, caguei, então agora estou tentando corrigir. Basicamente, botei a cerveja para congelar, o álcool fica, o ponto de congelamento do álcool é mais baixo do que a água, óbvio. Então a água vai congelar e a gente tira um pouco do gelo, fica a cerveja, se concentra um pouco. Assim, não vai tirar só a água, entendeu? Mas o grosso da tropa é a água, então você diminui um pouco o volume de água, concentra o mosto, certo? Então vamos abrir o balde e vamos lá ver como é que tá, como é que a gente vai fazer isso aí. Eu botei ali para 4 graus, tá em 3, acho que já tá bom. Eu só tenho uma dúvida. O que que eu vou fazer depois? Se as leveduras vão estar vivas. Porque quando a gente congela a cerveja, quando congela demais, quando se congela por acaso, você deixa o frasquinho de levedura líquida ou lama, qualquer coisa, líquido, estado líquido, próximo de um aparelho do congelador, ou inadvertidamente você programa mal aí tua geladeira e ela vai abaixo de zero, congela o líquido, os cristalzinhos de gelo furam as membranas celulares da levedura aí, ó, já é. Como eu quero fazer carbonatação forçada nesse aqui, não, quer dizer, eu quero fazer fermentação na garrafa, interessante que eu não estrago as leveduras. Então isso vai me dar uma certa dor de cabeça. Vocês viram o que eu vou fazer, tá bom? Vou tirar lá e depois a gente vê. Esse é outro problema. Bom, eu não sei se vai funcionar. Então, vamos tentar. Lavei a mão. Rapaz, passei o álcool 70. Era pra eu usar luva, mas
no pouso. Caraca, velho. Gelado, hein? Deixa eu ver se eu consigo fazer outra coisa. Pera aí. Pronto, acho que eu já peguei bastante aqui. Vou setar aqui o termostato para uns 2 graus positivos, porque senão vai ficar essa potência aqui gelando. Beleza, vamos ver quanto que vai dar agora daqui a pouquinho. Olha aí, ó. Isso aí é o que nós conseguimos tirar. Eu não consigo medir ainda, mas pelo peso eu tô achando que deve ter entre 1 litro e 2 litros, não sei. Amanhã eu vejo certinho, vou deixar descongelar e amanhã eu vejo quanto que deu pra gente tentar descobrir se tá bom ou não nossa diluição. Beleza? See you tomorrow, guys. Bom, eu peguei essas 3 cervejas, né, pra gente comparar. Eu tomei já tinha tomado algumas vezes, mas eu tomei para de novo para ter uma referência comigo antes de eu montar minha receita. Eu achei a São Bernardo bem fraquinha. Gostei demais da Latrapa. A Latrapa do Bel é uma cerveja do caralho, cara. E a Chimé, essa chimezinha, redzinha aqui, chama de brown, mas essa do rótulo vermelho também é fantástica. Ela me lembra muito o fenólico de banana, um toffee, um caramelo. Essa cerveja também é bem foda. Então, essa aqui eu deixei geladinha, essas daqui eu não coloquei, como eu já tinha tomado outro dia. Eu vou deixá-las de lado e vamos provar, vamos comparar as duas, tá? A Chimé, o copo do Chimé, e a minha no meu copo. O nosso abridorzinho, ó, da Abrinova, com o nosso logo, nosso parceiro do canal aí. Ó, meu carbonatação bacaninha. Ela tem uma cor cobrezinha, um vermelho acobreado, não chega a ser brown. Uma cor. É que vocês estão contra a luz e não vai dar pra ver, mas é uma cobreada bacana, uma espuma creme, uma corzinha de creme. Agora a minha não vai dar pra ver muita carbonatação por causa dessa cor, dessas flip top aqui. Faz tempo que eu não engarrafava, cara, tava com uma preguiça danada, mas essa vez eu me engarrafava. Vamos ver. Tá boa. Carbonatação ficou legal. Um pouquinho mais clara e o copo um pouquinho bem mais sujo, né? Vamos fazer a técnica. Esterificar bacana. Cores bem semelhantes. Nossa, rapaz, mas o copo tá limpo, hein? Essa menina da depressão. Ó, a cor tá bem semelhante. Nossa, muito, muito parecida. Vou dar uma pancadinha aqui de novo. Outro dia eu fiz isso aqui e quebrei a taça. Bonita, hein? Acobreada. Ela tá um pouquinho mais clara do que a Chimé. Ela tá um pouquinho mais clara que a Chimé. Bem legal. A espuma da Chimé é bem mais persistente. A minha já deu, não sei se foi por causa das pancadas também que eu dei aqui. A espuma foi pro saco.
Vou deixar um pouquinho de espuma aí pra nós. Essa aqui é do cara. Aí, ó. E vem um doce de banana. Mas ela é bem amarguinha no final. Nada de tostado. Um toffezinho bem forte. Quer você ver? Muito da hora. Agora vamos ver a nossa querida aqui. Vamos ver como é que ficou. O aroma tá bem parecido, cara. Uma coisa que eu gostaria de ter feito era ter fermentado em temperatura mais alta. Mas aqui em São Paulo pegou uma temperatura meio baixa, 20, 22, esses dias de frio aí. Eu queria ter fermentado ela bem mais alta, 24, 25. Talvez isso aí ficasse mais. Mas ficou bacana. Ela não tem tanto caramelo que nem a chimé. Chimé tá mais docinho. Nossa, que delícia. Essa daqui não tá com tanto caramelo. Bacana também. Carbonatação precisa chegar um pouco mais. Tá meio difícil de chegar no prime aqui com esse tempo, com essa temperatura. Mas a carbonatação tá chegando, tá ficando legal. A cor tá bem bonita. O aroma, cara, tem um leve dulçor de fruta passa, sei lá. Não tem tanta banana como tem nessa, cara. Essa aqui parece aquele doce de banana. Enfim, cara. Tá bem bacana. Pra chegar num nível melhor, pra vamos dizer assim, eu ficar mais satisfeito com ela, eu preciso aumentar um pouco o dulçor dela. Ela tá... Na boca, no final, ela tá mais amarga que a chimé. Talvez em decorrência da falta desse dulçor para equilibrar o duplo. Mas tá ótimo. É a minha primeira vez que eu fiz a outra dobel, a primeira dobel que eu faço. Então para mim tá ótimo. Não tá à altura dos meus colegas lá do ICB, dos meus amigos lá do curso, mas tá ótimo. E vamos falar um pouquinho agora de harmonização, porque a gente é chato, né? Então, não é só tomar cerveja, né? Cerveja é uma experiência. Então, o que, que eu recomendo para esse estilo de cerveja? Que nem eu gosto de fazer agora. Enquanto eu vou editar esse vídeo, eu vou ficar tomando elas e beliscando. Então, ó, uma do Bel vai bem com as entradinhas assim, azeitona, nozes, queijos fortes, como gorgonzola, fica maravilhosa, cara. Esse gorgonzola aqui é um gorgonzola caseiro também, feito lá em Monte Verde, Minas Gerais, estive lá esse final de semana. Essa picância desse queijo, esses fungos, eles contrastam aqui com o dulçor da dobel. Faz um casamento maravilhoso. Queijos pesados, como pesados e azuis, assim, como esse. Também o Masner, que é um queijo mais forte, uma pegada mais amarga, combina muito bem como um tiragostozinho aqui para uma dobel. Pratos principais: você pode pegar carnes assadas, como cordeiro, suíno. Outras preparações com mais sal, principalmente aquelas com bacon. Dobel e bacon é vida. Então, meus amigos, fique aí com essa primeira breja da série Cervejas para o Inverno, a dobel. Eu acho que a experiência é bem válida. A próxima vez eu vou caprichar um pouquinho mais para deixar um certo dulçor residual, para equilibrar um pouco essa amargor. Mas como resultado da primeira vez, está excelente. Na minha modestíssima opinião, elas estão muito bacanas, ó, muito parecidas. Essa deve um pouquinho mais de dulçor e é óbvio que
que essa aqui são algumas centenas de anos de experiência à minha frente. Obrigadão, fui. Curtam lá no Instagram, quem não acompanha ainda, vai lá, é o Wellington Assis também. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dê seu like e compartilhe com os seus amigos. Valeu? Obrigado e até a próxima Cerveja para o Inverno.